Tá escuro. Aí. Olha aí. E aí, Zé, hoje teve? Hoje tem um pouquinho. Aí, ó. Melzinho, ó. Não vai gastar tudo não, né? Isso aí. Aí, ó. Olha aí o tanto aí, ó. A imagem tá meio escuro. É porque talvez escureceu, filho. Tem que olhar o visor. Uma vez eu fui tirar mel mais dois lá no pé da serra. Mas lá assiste a bolão de 30 litros, né? Mas tinha tanto mel que Meu pai também. quase não conseguia trazer esse mel. Meu pai. Meu pai vendia tanto mel. Hoje nós não temos viagem perdida, não. Viu? Mas não foi, mas vamos. Hoje teve um melzinho, Manda viu? ela logo. Aí. Eu dei bem aqui, mas não entrou nem aqui. Voltou dali. Tá ali. É mel. É É. isso. A galinha já pôs. Aqui é o desfumador ali, os baldinhos. Tá ok aqui? Deixa eu botar fumaça no baldinho. Depois eu filmo o tanto de mel que deu, viu? Depois se espremer.